E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar. E hoje eu vou ensinar a versão completa da música Have You Ever Seen The Rain, do Creedence. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MD-660. Bom, para tocar a introdução, a gente vai usar esses acordes aqui. O Lá menor. O Fá maior. E o Dó maior. Aqui no começo da música a gente tem uma mistura de um ritmo com as frases que o baixo e o piano fazem juntos no arranjo da música. Olha só. Eu vou começar tocando a introdução completa, depois eu vou explicar por acordes. Vamos lá. Bom, no primeiro acorde da música, que é o Lá menor, a gente vai tocar assim, ó. Esse ritmo tem três partes. Na primeira parte, a gente toca uma pra baixo e uma pra cima. Na segunda parte, a gente vai tocar uma pra baixo, uma pra cima. Aí a gente vai tocar uma batida para baixo e vai abafar com essa parte da mão direita, logo depois da batida, olha só. Depois tem mais uma para cima. E na terceira parte, quatro batidas alternadas, começando com uma para baixo. Então, no Lá menor, que é o primeiro acorde da música, a gente toca assim, ó. Seguindo, o ritmo no Fá maior, que é o próximo acorde, é esse aqui, ó. A primeira parte do ritmo é igual à segunda parte do ritmo, que eu acabei de ensinar no Lá menor. Olha só. E a segunda parte são três batidas alternadas e a primeira é para baixo. Seguindo com a introdução, o próximo acorde é o Dó maior. E o ritmo que a gente toca nele é idêntico ao que a gente toca no Lá menor. Depois do Dó maior, a gente vai ter a primeira frase da introdução, que é essa daqui, ó. São cinco toques na mizona. Um detalhe legal aqui é o seguinte. O primeiro toque é normal. Aí no segundo toque, que é aqui na terceira casa, a gente vai tocar e vai desapertar a corda bem rapidinho para cortar o som, ó. No terceiro toque, que é na mizona solta, a gente vai tocar e vai encostar o dedo para cortar o som também, ó. E nos dois últimos a gente toca normal. Depois dessa primeira frase, a gente vai tocar o ritmo do Fá maior com uma batida a mais no final. Só que agora o acorde é o Dó maior. Para fechar a introdução, a segunda frase. Aqui a gente começa com três toques na corda Lá. E depois do segundo e do terceiro, tem aquele mesmo macete de cortar o som que eu mostrei na primeira frase, olha só. E para terminar, tem dois toques na mizona. E repara que depois do primeiro toque, a gente também desaperta a corda, ó.
Assim que a gente acaba essa frase, já começa a primeira parte da música. Então agora é só treinar cada parte que eu mostrei aqui e depois juntar tudo que a gente toca a introdução, igual eu toquei no começo da explicação. Para tocar a primeira parte, a gente vai usar dois acordes. O Dó maior, que a gente já viu, e o Sol maior. Olha só. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say. O ritmo é muito parecido com o que a gente já tocou na introdução, olha só. Na verdade, aqui na primeira parte, o ritmo é mais simples, porque ele não varia. São duas partes iguais. Vamos começar dando uma olhada aqui com o Dó maior. A gente monta um acorde e toca aquela parte que tem a batida abafada, que são quatro toques alternados com a terceira batida abafada. Depois a gente repete. Então o ritmo da primeira parte é esse aqui, ó. Esse é o ritmo que a gente vai tocar praticamente na música inteira. Aqui na primeira parte, a gente tem duas estrofes. E em cada estrofe, nós vamos tocar assim. No Dó maior, o ritmo é tocado quatro vezes. E no Sol maior é tocado duas vezes. Ainda na primeira estrofe, a gente volta para o Dó maior e toca o ritmo mais duas vezes. Então, juntando esses acordes, a gente tem a sequência que é tocada na primeira estrofe. E depois é só repetir a mesma coisa na segunda estrofe. No refrão a gente vai tocar, além dos acordes que eu já mostrei, esses outros aqui, ó. O Sol com quarta e baixo em Si. Que na verdade a gente deve evitar de tocar a Mizinha. Mas nessa música aqui não tem problema se a gente esbarrar sem querer, não. E o Lá menor com baixo em Sol. Aqui no refrão o ritmo é o mesmo que eu ensinei na primeira parte. Olha só. Como eu falei, o ritmo é o mesmo da primeira parte. A única novidade é que tem um trecho no meio da estrofe onde a gente toca o ritmo pela metade, ou seja, só uma parte do ritmo em cada acorde. Esse trecho aqui, ó. Não tem mistério. Ao invés de tocar o ritmo completo, a gente toca só uma parte e já muda de acorde. E no resto dos acordes do refrão, a gente toca o ritmo normal uma vez. No final, nós vamos repetir a frase 2 que eu ensinei na introdução. Depois do refrão tem a segunda parte da música, que é tocada igualzinha à primeira. Aí pra terminar, a gente vai tocar o refrão duas vezes. E no final, logo depois da repetição do refrão, a gente vai tocar aquela primeira frase que eu ensinei na introdução, no lugar da segunda frase que a gente já toca no refrão. Olha só. Yesterdays and days before, sun is cold and rain is hard.
É isso aí, agora é só treinar. E para assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui, beleza? Valeu e até a próxima.